Salve, galera, tudo bem? O pessoal me escreveu falando que vocês tiveram problema com a aula da semana passada, de resolução de exercícios, e não dá para fazer a aula de novo, não dá para fazer ela na íntegra, né? Até pela dificuldade de horário que a gente tem, mas eu resolvi gravar pelo menos as linhas gerais daquilo que a gente conversou sobre potencial elétrico e como é que a gente aplica ele no, nos exercícios, para pelo menos vocês terem um pouco mais dessa noção. Espero que seja útil e a gente volta a conversar sobre isso daqui um pouquinho na aula da noite, beleza? A gente veio tratando esse assunto de potencial elétrico, né, desde lá do começo, trazendo da parte de trabalho e energia, e aí a gente tem três relações que são fundamentais para a gente resolver os exercícios da lista. O primeiro deles é que a diferença de potencial, né, ela é uma relação entre a variação da energia potencial elétrica para cada carga. Ou seja, é o quanto de trabalho que eu gasto para trazer uma carga de uma posição inicial até uma posição final. Como é que eu vou expressar isso? A gente fez uma série de atributos matemáticos e arcabouço matemático, e aí a gente escreveu que, então, a diferença do potencial ela é a menos a integral do produto escalar entre o campo e o caminho. Lembrando que esse DL, então, é exatamente o caminho que a carga faz para trazê-lo dessa posição inicial até uma posição final, seja ela qual for. Bom, como é que eu calculo o campo elétrico a partir de V? Ele é a variação espacial do potencial elétrico, a variação negativa espacialmente. Como é que eu escrevo isso na prática nos meus exercícios? Se ele tiver só em função de x, eu vou derivar o potencial em relação a x, e é o valor negativo dele. Se ele é em relação a r, eu vou derivar o potencial em relação a r e também ao valor negativo dele. Então, ótimo. Então, essa daqui é a base que eu vou usar. Bom, em termos de energia potencial que apareceu aqui em cima, se V é igual à variação de U sobre Q0, o U, que é a energia potencial eletrostática, ele vai ser Q0 vezes o potencial. Quem é o potencial no caso de uma carga esférica? A gente falou que era K, 1 sobre 4πε0, Q sobre R. Então, beleza, então está aqui multiplicado por Q0, ele vai ter essa estrutura. Nota que no infinito, qualquer coisa dividido por alguma coisa que tende a infinito, ele vai se anular. Então, a energia potencial no infinito, a gente chegou à convenção que ela era nula. E claro, se a energia potencial elétrica lá no infinito, ela é nula, o potencial ele também vai ser nulo no infinito. Então, ok. E aí, com base nessas três estruturas, a gente começou a resolver os nossos problemas. Estime a diferença de potencial entre uma nuvem, e eu coloquei uma altura de aproximadamente 1 km de altura, carregada e a Terra, considerando que a ruptura elétrica do ar ocorre para E aproximadamente de 100 volts por metro. Ok. Então, por conta dessa primeira expressão aqui, ó, V é igual menos a integral de I até F do produto escalar entre E e DL, eu chego nessa minha configuração que a variação da energia potencial é igual a ED. Ah, William, mas sumiu o E. Sumiu o negativo que estava na frente do E. Não, ele não sumiu. A diferença é que aqui, como eu estava integrando entre I e F, eu posso pegar a diferença entre F e I e ela vai ser negativa. Então, eu só simplesmente coloquei isso como sendo a distância. Então, olha só, eu peguei 100 volts por metro vezes 1 km de altura e ele me deu isso daqui, ó. Relação direta, exercício de aplicação simples e direta da fórmula, dá 100 quilos por volt. E eu lembro que eu resolvi, eu fiz uma pergunta que gerou a discussão em relação à dúvida do Matheus, que era isso daqui, ó, na atmosfera terrestre, perto do chão, e em condições de tempo bom, a gente sabe que tem um campo elétrico de mais de 100 metros, de 100 volts por metro. Então, entre o chão e o ponto mais alto da minha cabeça, né, eu vou ter uma diferença de potencial de aproximadamente 120 volts ou mais. Ou seja, é o potencial que eu tenho numa tomada de 200 volts, 220 volts. E a minha pergunta era: explique por que não levamos choque quando passeamos fora de casa. Lá na aula eu acabei falando
Mas agora que o exercício está transcrito aqui, se vocês puderem também anexá-lo junto à lista de exercícios, vai ser bacana, porque vocês vão ter referência do porquê que a gente está sujeito a um potencial tão alto. Pode colocar no Google mesmo, não tem problema não. Por que que a gente está sujeito a um potencial tão alto e a gente não toma choque quando a gente pisa ali fora? Essa é a questão que eu queria, que eu expliquei na aula passada, e que daí eu vou deixar como pesquisa para a gente fazer, tá ok? O exercício 2, ele pegava uma expressão de um campo elétrico, que era 4x ao cubo na direção do I, onde, na verdade, isso daqui não era 4, né? Isso daqui tinha uma correção que a gente fez na hora. Eu já vou ajustar isso daqui agora, ó. Isso daqui é bx ao cubo na direção do I, onde o B é igual a 2 kV por metro à quarta. Então, ok, o B ele tem essa unidade porque o B é uma constante. Determine a diferença de potencial entre 1 e 2 metros. Ok, então olha só. Como a gente já sabia que aqui o V era menos a integral de E dx, se aqui tinha uma integral, ela foi para o lado de lá na forma diferencial, ela está no formato de derivada. Então, está aqui, ó, o dV é igual a menos o Ex dx. Quem é o E? Bx ao cubo. O menos continua menos. 2x ao cubo dx. Preciso integrar isso daqui. Então, integral de um lado, integral do outro. Eu tenho a integral de dV, de V1 até V2, é V2 menos V1, que é a diferença de potencial. A integral de x ao cubo da posição inicial até a posição final, de 1 metro até 2 metros. Está aqui. A integral de x ao cubo é x à quarta sobre 4. Legal, legal. Está aqui, variando de 1 até 2. A hora que eu faço esse cálculo, eu vou chegar que a minha diferença de potencial é menos 7,5 kV. Ou seja, eu tenho uma expressão, eu tenho uma função, eu integro para eu chegar na diferença de potencial dentro de um limite pré-estabelecido. Tá ok? Então, também um exercício praticamente de aplicação direta. No exercício 3, a gente tinha uma figura quando um elétron ele se deslocava de uma posição A até B ao longo de uma linha de campo elétrico. Esse campo ele realizava um trabalho de 3,94 vezes 10 a menos 19 joules. E ele pedia qual que era a diferença de potencial entre A e B, qual que era entre V e A e qual que era entre V e B. Os dados que eu tinha, e aí tinha um desenho que o autor colocou, eu tenho uma linha equipotencial, eu tenho uma superfície equipotencial aqui, eu tenho uma segunda linha equipotencial um pouco mais distante dela. Claro, eu tenho isso daqui, então é a distância entre elas. Eu sei que variando o meu cursor aqui dentro da mesma linha, o potencial é o mesmo, ele não varia. Então, de cara, eu consigo dizer que tem diferença de potencial entre A e B. Por quê? Porque eu estou dando um salto na linha, não é a mesma linha. O mesmo não acontece entre B e C, porque o B e o C eles estão dentro de uma mesma linha. Então, eu já sei que eles têm o mesmo potencial. Equi significa mesmo. Então, ok. Que dados eu tenho para resolver o meu problema? Eu tenho a minha relação em relação à carga. A carga do elétron é menos 1,6 vezes 10 a menos 19 coulomb. E eu tenho o meu trabalho, que aqui eu coloquei como T, para levar a minha partícula, o meu elétron, de A até B. E eu gasto, para resolver esse trajeto, 3,94 vezes 10 a menos 19 joules. Ótimo. Então, olha só, como é que fica? Eu quero saber a diferença de potencial entre A e B. Ótimo. É menos a variação do trabalho pela carga. Faço direto. Olha só. Menos 3,94 10 a menos 19. Menos 1,6 vezes 10 a menos 19. Aqui corta, corta. Vai ficar menos com menos, ele vai ficar mais. A diferença de potencial, 2,46 volts. Para trazer o meu elétron de A até a posição B. Ótimo. Entre V e C,
Os pontos B e C, eles estão numa mesma equipotencial. Portanto, o potencial VC é igual ao VB. Ué, se o VC é igual ao VB, para arrastar daqui até aqui, quanto de energia que eu gasto? Não tem gasto de energia, porque o potencial é o mesmo. Ou seja, VC e VB, ele é nulo, ele é zero. Por outro lado, para levar de VC até VA, eu posso fazer o caminho tanto aqui ligando direto até o A, ou para qualquer posição aqui da linha onde o A se encontra, porque o potencial vai ser o mesmo. Qual que é a diferença? A diferença é que se para ir de A até C eu gasto 2,46, para fazer o caminho inverso eu gasto menos 2,46 volts. Justamente porque eu estou mudando a ordem do caminho. Mas não ia fazer diferença nenhuma o caminho que é feito, se ele ia ser uma reta, ou se ele ia ser uma curva, ou se ele ia fazer zigue-zague, o que ele fizesse não ia mudar nada para mim. Tá ok? No exercício 4, as cargas que elas são mostradas, elas estão fixas no espaço. Encontre o valor da distância x, tal que a energia potencial elétrica no sistema ela seja nula. Então, beleza. Olha só, eu tenho então uma partícula 1, que ela tem isso daqui de carga, eu tenho uma partícula 2, que ela tem isso daqui de carga, e eu tenho uma partícula 3, que ela é negativa, e ela tem isso daqui de carga. Nota que eu tenho uma distância entre 1 e 2, e eu tenho uma distância entre 2 e 3. De cara, se eu fosse observar a minha figura, se aqui é positivo e aqui é positivo, as cargas estão se repelindo, tá certo? Então, beleza, eu já sei que positivo com positivo eles se repelem, e por si só, isso daqui, ele estaria se repelindo. A hora que eu coloco uma carga negativa aqui perto, negativo com positivo, essa carga vai fazer uma influência aqui na carga 1 e ela faz uma influência na carga 2. Se ela é positiva com negativo, tanto para 1 quanto para 2, eu sei que ela vai se atrair. Eu quero saber em qual posição X que eu vou colocar essa minha carga 3 e o sistema vai ficar paradinho. Ele não vai atrair nem repelir ninguém. Ou seja, eu quero saber qual que é a posição de equilíbrio para eu colocar essa minha carga negativa e ficar todo mundo parado. Então aqui, ó, montamos um outro esquema que eu lembro que a gente fez na aula. Considere, então, ó, eu tenho a minha carga 1 a uma distância d da minha carga 2. E ambas, elas têm uma relação com a minha carga 3, onde a relação de Q1 e Q3 ela é dada por essa distância d mais x. E a distância de Q2 até Q3 é simplesmente x. Então, eu preciso saber qual que é a posição de equilíbrio, onde que a energia potencial elétrica se anula. Está aqui, princípio da superposição. O U é igual ao somatório de 1 sobre 4πε0, o valor das duas cargas, e dividido pela distância entre elas. Está aqui, e ele tem que ser zero. Então, considerando que 1 sobre 4πε0 é constante, ele vai para fora. Eu vou ter Q1, Q2 sobre R1, 1, 2, que é a distância entre eles. Q1, Q3, dividido por R1, 3, que é a distância entre elas. E Q2, Q3, é a distância do 2 até o 3. Beleza. Ó, Q1, Q2, a distância entre eles é D. Mais Q1, Q3, dividido pela distância entre eles. D mais X, está aqui. Q2, Q3, a distância entre eles, é X. Isso daqui tem que dar zero. Se ele tem que dar zero, eu preciso resolver essa expressão aqui, ó. Como é que eu vou sair dessa minha expressão? O dessa minha expressão é uma soma de fração. Eu vou ter que fazer MMC, eu vou ter que dar um jeito de resolver isso. A hora que eu pego para fazer o MMC, eu vou chegar numa expressão desse tipo aqui, ó. Talvez você não chegue nisso daqui tão facilmente, mas isso daqui dá para fazer de uma maneira analítica e você vai chegar nessa expressão aqui, ó.
Essa expressão é uma equação do segundo grau, porque, nota, eu tenho ax ao quadrado, esse termo aqui é bx mais c, porque aqui não tem x. Então, isso daqui é uma equação do segundo grau. Se é uma equação do segundo grau, ela vai me dar dois resultados para os valores de x. Quando eu pegar para resolver, eu vou chegar à conclusão que esse é o meu primeiro valor, e ele é negativo, e eu tenho um segundo valor aqui, ó. Tá certo? Então, e esse valor aqui, ele também está... Isso daqui, eu lembro que a gente falou, isso daqui está em metro. Isso daqui não é centímetro, tá? O valor final é o que a gente já vai transformar em centímetro. Então, nota, a gente descartou o resultado negativo, porque, assim, a distância ela vai ter que ser maior do que zero, e por isso que a gente considerou o segundo resultado. Isso daqui é 0,20514 metros, ou seja, 20 centímetros e meio. É o valor onde você vai posicionar essa carga e onde todo mundo vai se anular. Então, ok. O exercício 5, ele foi uma placa infinita carregada que tinha densidade de carga de 0,12 microcoulomb por metro quadrado. E ele queria saber a que distância que ele colocava da superfície para o potencial chegar a 48 volts. Nota que é um exercício que ele é parecido com o exercício 4, só que o exercício 4 eu tinha partículas discretas. Agora não, agora eu tenho, e eu estava procurando o equilíbrio. Agora, o que, que eu tenho? Agora, eu sei que eu tenho uma placa e eu tenho uma distância aqui e eu quero saber onde que o potencial é de 48 volts. Então, aqui, ó, a gente fez o desenho. Então, assim, eu tenho uma placa que ela estava carregada, beleza. Se a placa era carregada positivamente, as linhas de campo todas saíam dela. E aí eu colocava uma carguinha. Eu colocava uma carguinha e eu sabia que ela tinha uma distância da placa. E a força, né? A força era no sentido do campo elétrico, né? Porque a força é QE, é força de Coulomb. Então, eu colocava a minha carguinha e ela tinha uma distância entre a posição A e B. Eu queria saber onde que essa diferença de potencial entre A e B era 48 volts. Então, tá. O módulo do campo elétrico gerado por uma placa infinita, que a gente já calculou algumas vezes, era E igual ao sigma sobre 2 epsilon zero. Beleza, tá aí. Como eu já sabia que o potencial é menos a integral do produto escalar entre E e o DL da posição I até o F, eu já sabia que a variação do potencial era ED, que a gente fez lá do primeiro exercício, e eu preciso calcular a distância, o D. Então, o D é a diferença de potencial dividido pelo campo. Olha, diferença de potencial dividido por sigma sobre 2 epsilon zero. Divisão de fração, repete o primeiro e inverte o segundo. 2 epsilon zero, a variação do potencial dividido pelo sigma. Pronto, aqui resolveu o problema. Eu já sei que a hora que eu pegar para fazer esse cálculo, a gente vai chegar em 7,1 milímetro de distância da placa. A minha partícula, se ela tiver a 7,1 milímetro de distância da placa, ela vai ter 48 volts. Fica como atividade, eu queria saber onde é que essa diferença de potencial ela se anula. Também, na mesma condição, eu falei assim, ah, eu vou pegar essa placa e vou afastar. Eu queria saber onde esse potencial ele tende a zero. Queria que vocês mexessem aí nos cálculos e dessem uma pensada nisso daí. Tá joia? E o último exercício, que era o mais chatinho, ele era o mais chatinho porque a gente pegou para calcular não só o potencial, mas o campo, quando eu tinha o potencial elétrico, como é que isso ficava. Então, eu tinha um bastão fino e a gente desenhou o bastão aqui no eixo do X, com uma extremidade lá no zero, e isso a gente colocou. Eu tinha uma unidade de comprimento do bastão, a densidade de carga dele era uma densidade linear, que ela era proporcional a Kx, onde o K era uma constante. E aí, considerando o potencial nulo
no infinito, determina qual que era o potencial elétrico no ponto P. Está aqui, ó. Esse é o ponto P que ele está no eixo do Y. E aí a gente começou a fazer então. Essa era a primeira coisa. Para resolver essa parte da questão, a gente começou assim, ó. Eu desenhei a minha barrinha, tá aqui. Eu fiz um sistema de coordenada para saber, aqui, ó, o campo elétrico ele estava passando para cá, porque cada elemento de carga aqui, ele vai interferir lá no meu ponto P. E isso a gente já fazia antes. O teta tá aqui, o mesmo teta de fora. Eu tenho o valor do x para cada elemento de carga dx e eu tenho o meu y, que é a distância de zero até P. E aqui, a hipotenusa, a gente chamou do R. Então, esse é o desenho que a gente usar para resolver o meu problema. Quem era o potencial elétrico? Então, de cada carguinha aqui, eu tinha dv é igual 1 sobre 4πε0 dq sobre R. Tá aí, beleza. Quem é o meu R? O meu R é aqui, ó, x ao quadrado, y ao quadrado e tiro a raiz. Tá aqui embaixo, ó. Escrevi, ó. Beleza. Quem é o meu elemento de carga que a gente escreveu? A densidade de carga, ele dá aqui no problema, ó. A densidade linear é dq dx. Quem é dq dx? É kx. Tá aqui, ó. Quem eu vou substituir esse dq? Dq é kx, o dx que está dividindo, ele joga para lá multiplicando. Kx dx. Beleza? Então tá aí de boa. Vou jogar todas essas informações lá em cima. Olha como é que ele fica. dv é igual o k, que é constante, sobre 4πε0. Ficou um x dx e esse era o meu r. Preciso integrar isso daqui da posição L, da posição 0 até a posição L para dar o tamanho inteiro da barra. Aqui, ó. Quando eu pego para fazer isso daqui, aí eu lembro que eu comentei na sala que isso daqui ele sai por o dv, ou dá para a gente também pegar lista de tabela pronta, tabela de integral pronta na internet, que se você olhar, ele já vai dar a integral desse tipo. Integral de x dx sobre x ao quadrado mais y ao quadrado raiz, isso daqui é tabelado, isso daqui você consegue achar. Então fica mais fácil. Nota, a hora que eu pego e integro, eu vou chegar nessa resolução aqui, ó, x ao quadrado, y ao quadrado, raiz, variando de zero até L. Opa, se eu integrei em termos de x, eu preciso substituir esses parâmetros, então, de zero até L. Para o primeiro caso, ele vai ficar y ao quadrado mais L ao quadrado, raiz, menos tudo isso daqui, agora com o x valendo zero. Só que a hora que o x vale zero, isso daqui some, ele vai ficar a raiz de y ao quadrado. A raiz de y ao quadrado é y. Como eu estava fazendo a diferença entre eles, ele vai ficar menos y. Essa é a expressão do meu potencial no ponto x. Está aqui, ó. Esse é o resultado do item A. Dá trabalhinho matemático, mas precisa pegar isso daqui para fazer na mão, tá? Então, beleza. O item B, ele fala assim, determina qual que era a componente EY do campo elétrico lá no ponto P, pelo resultado de A e também pelo cálculo direto. Então, ok. Então, eu vou pegar, eu sei o valor do E e eu preciso, eu sei o valor do V e preciso calcular o E. E no outro caso, eu vou calcular o E no braço, do jeito que eu fiz lá atrás, lá na aula 2, quando eu calculava distribuição contínua, campo elétrico para distribuição contínua. Então, olha só. Como eu sei, também da expressão lá da primeira página da aula, que o EY, então, eu vou derivar o potencial em relação a Y e ele é negativo, olha só, eu vou pegar a expressão que eu tinha, e vou derivá-la em relação a Y para saber quem é a minha componente Y. Então, ok. Olha só, eu preciso derivar esse bichinho aqui, ó. O K sobre 4πε0 é constante, ele vai para fora. Foi. Preciso derivar esse termo aqui agora.
Como é que eu faço a derivada desse termo? Ah, beleza. O primeiro tomba, o meio vem para cá. Y ao quadrado mais L ao quadrado, meio menos 1, dá menos meio. Está aqui em cima. Multiplico pela derivada de quem está aqui dentro em relação a Y. A derivada de Y ao quadrado é 2Y, a derivada de L é zero. Então, isso daqui ficou a derivada do primeiro termo. Ó. Ah, beleza. Quanto que é a derivada de menos Y em relação a Y? É menos 1. Está aqui. Boa. Como tem menos aqui fora, eu posso inverter o sinal de todo mundo que está lá dentro. Por isso que ele fica dessa maneira aqui, ó. Ah, William, mas o que aconteceu com 2? O 2 daqui, ele cortou com 2 aqui de baixo. Por isso que sobra essa expressão aqui, então, para o campo elétrico na direção J. Então, esse daqui é o campo elétrico, lá no ponto P, a componente J do E. Beleza. Então, se eu for agora, isso daqui é o cálculo direto. Se eu for calcular do jeito que a gente calculava lá, ele me dá um trampo lascado, porque você nota. Se eu fizer a derivada, eu resolvo isso daqui em duas linhas. Se eu for calcular pelo jeito que eu fazia antes, ó, uma, duas, três, quatro, cinco linhas, e ele dá um monstrinho. Como é que a gente fez isso? A primeira coisa, lá no ponto P, ele não tem só coordenada em J. Ele tem coordenada em X. Por isso que ele dá no eixo transversal, se você voltar lá na figura, olha só, é por isso que o campo ele dá aqui, ó. Ele tem componente em Y, mas ele tem componente em X. Como é que eu vou resolver isso? Ah, então, eu sei que ele é menos o d seno de teta, porque o X está apontando lá para o meu lado esquerdo, mais o d cosseno de teta, porque é positivo, porque ele está no sentido positivo do Y. Ah, então como é que eu vou fazer? Quem é o DE? 1 sobre 4πε0, DQ sobre R ao quadrado. Está aqui. Do mesmo jeito que eu fiz por causa do potencial, eu vou ter que saber quem é o R ao quadrado, eu vou ter que saber quem é o DQ. Então aqui, ó. Ah, o DQ é KX DX. Substituir. Quem é o R ao quadrado, x ao quadrado mais y ao quadrado. Preciso descobrir, agora eu sei quem é o DE. Ó. O DE é esse termo daqui, ó, onde o meu cursor está passando. Quem é o seno de teta? O seno de teta está aqui. Ó. Escrevi ele com base naquele triângulo aqui, nesse triângulo. Ó. Escrevi o seno de teta. Escrevi o cosseno de teta. Ah, então beleza. A hora que eu for escrever isso daqui em termos de seno de teta, em termos de cosseno de teta, ele vai ficar desse jeito aqui, ó. Nota, a cara dele não é bonita. E ainda, eu vou precisar integrar isso daqui para saber o valor do campo elétrico. Então, o que eu fiz? Joguei a integral de DE, joguei a integral, joguei tudo que era constante para fora, e estou integrando a minha função em relação a dx, estou integrando a minha função em relação a dx, uma na direção do i, a outra na direção do j. Nota, se você pegar a integral de x ao quadrado sobre y ao quadrado mais x ao quadrado elevado a 3 meios, se você faz essa integral, você vai chegar na componente x do E. Se você fizer essa integral aqui, ó, x dx, y ao quadrado, mais x ao quadrado, elevado a 3 meios, eu vou chegar na minha componente y do E. Ah, beleza. Isso daqui, a hora que eu pegar para fazer, vocês vão chegar à conclusão que o E na direção do y, ele é idêntico ao que a gente chega pelo cálculo direto. Ó. Qual que é a diferença? Aqui eu simplesmente peguei o potencial e derivei e cheguei nesse valor. Aqui
eu preciso resolver essa integral. Resolver significa ou eu pego para resolver, ou eu vou lá na minha tábua de integral, na minha tabela de integral, e eu vou chegar que essa integral aqui, ela tem um valor. Ela tem um valor, e aí eu vou colocar o meu limite inicial, o limite final, e vou chegar nisso daqui. Gente, tem que pegar para fazer, tá? Ou faz por UDV, ou procura essa bendita tábua de integral, porque senão vocês vão ficar ralando para fazer a integral, que já está resolvida. Pega isso daqui firme, dá uma olhada. Dá trabalho matemático. Nota que o outro, que nem eu já falei inicialmente, nota que em um deles a gente já fez em duas linhas e o outro ele vira um monstrinho. Então eu preciso descobrir um jeito prático de resolver o negócio. Tem várias formas, mas eu preciso ser prático para fazer. Ô William, mas você podia me perguntar o seguinte, dá certo? Por que eu consigo resolver da parte do Y assim e o da parte direta eu não conseguia fazer? Eu não conseguia fazer o da parte direta porque o potencial ele não variava em relação a X. O potencial nessa figura ele só varia em relação a Y. Olha só, em relação a X, eu vou ter várias superfícies equipotenciais. Então, eu não consigo resolver daquele jeito, eu não consigo chegar nessa componente aqui, ó. Eu não vou conseguir chegar. Ele só vai variar, então, em relação a Y, em relação à altura. Bom, C, por que a componente horizontal, que era exatamente o que a gente estava falando, ela não pode ser encontrada? Porque não tem dependência do V em relação a X na resposta. O V ele é superfície equipotencial, então a gente não vai conseguir chegar nisso. Bom, o item D, a que distância do bastão ao longo de Y, o potencial é igual à metade do seu valor na extremidade esquerda do bastão? Ah, então aí ficou parecido com aquele problema. Tanto das esferinhas, que era o do 4, quanto o problema do potencial, quando a gente tinha a superfície, tinha uma placa, e eu queria saber a distância que tinha determinados valores. Então, nota. Eu peguei o valor do V. Olha só, eu vou voltar lá no valor do V, só para vocês verem a cara dele. Está aqui. Ó. O V é K sobre 4π epsilon 0, y ao quadrado mais L ao quadrado, e tiro a raiz, menos y. Esse é o valor do V. Ele está pedindo, olha só, o potencial igual a metade do seu valor na extremidade esquerda do bastão. A extremidade esquerda do bastão é a origem, é zero. Então, onde tinha y, eu coloquei zero. Olha só, então, quem é o potencial lá na origem? O potencial lá na origem, ele é KL sobre 4π epsilon 0. Beleza, beleza, cheguei. Eu quero saber onde o potencial é igual a metade do valor da origem. Opa, então assim, eu quero a primeira coisa é saber a metade da origem. A metade da origem, eu vou pegar esse potencial e vou dividir por 2. Tá aqui, ó, KL 8π epsilon 0. Eu quero saber qual que é o lugar onde o potencial vale a metade. Então, olha só. K, 4π, epsilon, 0, y ao quadrado mais L ao quadrado, tiro a raiz, menos y. Essa daqui é a minha função inicial. Eu sei que conforme o y vai mudando, o valor do V vai mudando. Agora eu tenho o valor do V. Tá aqui, ó. Eu quero saber KL 8π epsilon 0. O que eu preciso fazer? Eu preciso resolver isso e achar qual que é a altura y que ele tem esse valor. Ah, então beleza. Olha só. O π epsilon 0 corta. Aqui tem um quarto, aqui tem um oitavo, aqui vai sobrar meio, porque eu corto 8 com 4. Então beleza. Eu preciso resolver isso daqui, ó. A hora que eu pegar para resolver isso daqui, eu vou chegar à conclusão. Ah, William, como é que eu resolvo isso daqui? Ah, você pode fazer quadrar isso daqui, pode tirar como se fosse produtos notáveis.
você pode resolver como se fosse uma equação de segundo grau, vai ter que expandir isso daqui, não vai ter jeito, vai ter que abrir isso daqui mesmo. Então, olha só, então cheguei nisso daqui, a hora que eu resolver, eu vou chegar à conclusão que o meu y, ele é 3 quartos do valor de L. Numa altura que é 3 quartos do valor do L, ó, lá na figura, o meu L está aqui. O 3 quartos está aqui. Se eu pegar esse pedaço e colocar ele mais ou menos nessa altura, ele de pé, é aonde ele vai ter a metade do valor do V aqui na origem. Ah, tá. Então, beleza. Beleza. Qual que é a expectativa que eu tenho? Só para vocês entenderem o raciocínio, né? Se eu continuar aumentando o valor do Y, o que, que vai acontecer com o valor do V? Ele zera. Em algum momento, isso daqui ele vai zerar. Por quê? Quanto mais afastado tiver, ele vai anular o potencial. Ah, é por isso que lá na origem, ele não vai enxergar que tem a barra. Essa que é a realidade. Vai chegar uma altura que de tanto... A barra está aqui. Está aqui, a barra é a calculadora. Ó, enquanto ele está aqui perto, ó, aqui no zero, ele tem aquele valor que a gente calculou. Esse valor aqui, ó. No zero, a gente fez o cálculo dele. O potencial é KL4πε0. Ó, tá aqui, ó. Esse é o valor. À medida que você começa a afastar, eu tenho que considerar isso daqui, ó. Que é a função dele, ó. Legal. Quando que ele anula? Praticamente vai chegar um valor que eu vou estar tão longe da minha barra, ele não enxerga que tem barra. O potencial anula. É essa que é a diferença. Ah, então beleza. Então assim, agora que a gente vai refazer isso daqui, vocês vão pegar, vão refazer bonitinho, tudo pra gente entender a lógica. Fica como atividade também, eu queria saber onde que ele anula. A partir de que altura que isso daqui, ele não reconhece mais que tem potencial. Você vai conseguir chegar, é só igualar essa função a zero e descobrir onde que o y faz zera essa função toda. Beleza? Então, eu acho que com base nisso daqui que a gente está fazendo, que a gente acabou de fazer, eu acho que dá para pelo menos a gente pegar agora, né, refazer os exercícios da sala normal e pegar e tentar fazer de novo, né, de uma maneira mais coerente, tentar e observar a lista. O que, que eu vou fazer para a gente facilitar também o entendimento, já que o pessoal está tendo uma certa dificuldade? Eu vou mandar a lista para o Maurício e para o Douglas, que me pediram. Eu vou mandar a resolução da lista. Mas eu vou pedir, assim, para serem honestos com vocês mesmos. Porque, assim, seria muito fácil a gente pegar e copiar a lista. Mas não, para o entendimento, eu acho que vai valer a pena pegar esse exercício, refaz junto. Beleza. Pega o exercício da lista. Eu vou mandar a lista resolvida. Tenta resolver primeiro. Não deu? Olha lá. Olha o mecanismo. Olha o mecanismo. O Sérgio também está resolvendo coisas na sala. Dá uma olhada no mecanismo. Então, beleza. A partir disso, vocês vão perceber que a gente vai dar um salto em qualidade, em captação daquilo que a gente está aprendendo. Beleza? Pelo menos no vídeo, eu acho com o vídeo gravado, eu acho que talvez a gente tenha um material e pelo menos a gente pode consultar isso. Beleza, galera? Qualquer coisa, manda mensagem e a gente vai trocando ideia. Tamo na área, até a noite.